never make it this far. They hated, they never believe me. Treinamento de ataque leve avançado das forças aéreas da Cortina de Ferro. A Rússia usou ele. Recebeu na Rússia? A Rússia usou ele até início dos anos 2000. Tá? E aí trocou o treinador, botaram um treinador birreator, mas ele continua. Na Ucrânia ele está dando instrução e combatendo. Tem muitas forças aéreas, né? No Oriente Médio, na África, tem muita força aérea. Tá? Ele é um avião muito gostoso. Ah, mas se fosse, por exemplo, vai. Eu gosto de aviação, curto, pá, quero tirar minha carteira. Então é possível chegar a ter um desse só para... Exige duas coisas. Tempo de voo. Não, exige passar no exame médico, fazer o curso de piloto privado, começar um treinamento. Tu vai voar esse avião por exemplo. O anterior a esse, que era o L-29, esse é um L-39, esse é o Albatroz, o outro era o Dolphin. Esse avião e o outro foram produzidos na República Tcheca pela empresa Aerovodochod, que ela existe até o dia de hoje. Tá. Baixo o requerimento da Força Aérea Russa, a Força Aérea Russa estendeu a tipificação, ou seja, mandou para os caras uma tipificação do que eles precisavam como treinador. Tá. Primeiro desenvolveram o L-29, que foi usado até metade dos anos 70, aí entra esse em produção. Esse avião foi produzido até 89. Então existe um caminho. Claro. Existe um caminho. Aqui só mandam duas coisas. Dinheiro e tempo de saúde. Só. O seu... Saúde eu acho que eu tenho. O seu limite. Meu amigo. Por exemplo, aqui não dá, porque não temos pista para isso. Mas tu quer ter um caça supersônico? É só a conta no banco. Ele é cidadão americano? Só a conta no banco. Não, tem bastante. Eu tenho vários amigos. Eu vou muitos guardas. Tem bastante, tá, Rodrigo? Eu já vou em muitos guardas. Dá pra nós fazer uma pista lá no Uruguai, na tua terra? Ó, dá pra fazer. Rapaz, aqui. Com esse voa, tranquilo. E quanto tempo de automação tem esse aqui, tem mais ou menos? Tem que? De autonomia? Autonomia. Esse avião. Com o tanque principal cheio e os dois tipos que levam 100 litros cada um, da 1.300, ele vai consumir 1.250 litros. Boa! A 33 mil pés, eu vou ter aproximadamente 2 horas e meia, 2 horas e 40 de autonomia. Vamos e se eu colar no chão... Para a galera do chat, que eles são curiosos. Daqui de Balneário para São Paulo, chega em quanto tempo? Depende do nível de voo. E se eu voo abaixo, o meu consumo duplica. Esse avião, com todo esse combustível, nem eu escutei, agora nós estamos com o tanque principal cheio, 1.100 litros. Voando baixo, abaixo de 20 mil pés, o consumo dispara. As turbinas são assim. Então, esse avião vai ter aproximadamente entre 45 a 55 minutos, a 1 hora e 15 de autonomia, depende da potência que eu usar. E no caso, quanto mais eu acelerar, mais bebe. Quanto menos eu vou acelerar, menos bebe. Mas daqui a São Paulo, quanto é? Daqui a São Paulo, você quer chegar muito rápido, se eu quiser, sobe para 33. Ele não é um avião supersônico, mas se eu pudesse ir direto no movimento, eu estaria em São Paulo em torno de 40 reais. Tá, bota 55 minutos para ter uma... Mas deitado? Não. Não, o perfil de potência dele lá em cima, tu voa entre 93% a 103%. Normalmente, tu voa com 93%, 96%. Qual é a velocidade dele? Lá em cima ele vai andar 340 metros. Ele chega, a velocidade máxima dele é 450 nós. 490 nós, perdão. A velocidade... A VNA dele é 490 km. Isso dá 907 km. Mas isso não é a velocidade contínua, só uma velocidade máxima. Só chega no mergulho, entendeu? Uhum. A velocidade de cruzeiro aqui embaixo, voando na potência alta, deve andar beirando já os 400 nós. Beirando. Fica. Entendeu? Muito brabo, você é louco. Mas é um... Deixa eu só terminar a inspeção. Aí, ó, vocês estão recebendo uma aula, viu? Uma aula. Pega a visão aqui, né? Caralho! Pega, chat. Suporte da cabeça. Enorme. E tem paraquedas aqui, é?
Se apertar algum botãozinho lá de cima, dá um... Já tá amarrado. Tirou. Tem, mas se ligaram. Tomou o um susto da porra. Eu encostei no bagulho, escutei o barulho caindo atrás de mim. Falei, agora deu. Chat, tem paraquedas aqui pra ejetar, viu? Só que tiraram. Pô, oh, tá tudo em russo aqui, ó. Será que já usaram esse avião na guerra? Quem que deu? Deu tchauzinho, mano. Deu de novo? De novo? Passou voltando só pra te dar. Aí, chefe, o Cabrito tava perguntando qual o Instagram dela. Instagram dela? Ah, faz conseguir. Olha! Mais Cabrito. Estourou, hein, pai? Estourei, pai. Vai, vai. Valeu, valeu. Caralho, muito pica, mano. Seu lugar daqui é aqui atrás, né, que você vai? Não. É, pô? Negativo. Como não? Caralho, tem até um bagulho de aqui, ó, de bomba, ó. Tu vai na frente ou... É, pô, acho que é. Um na frente e outro atrás. Tá, não, aqui é o piloto. E o piloto, vai ficar vendo a... Ó o cheiro de... Mano, cheiro de guerra, mano. Cheira. Não, levanta aí, pô. Eu tô com medo, galera, a última vez que eu... Bota o pé. O cheiro de guerra aí, ó. O que? Cheiro de maconha? Turbina não pode ficar parado. Esse motor é fantástico. A alavanca de ejaculação. 64% do peito do chão. Em teoria, esses seriam paraquedas, né? É, em teoria. Eu acho que é você, né? Deixa eu ver. 62% é titânio. Ó, eu vou mostrar um vídeo pra vocês. Caralho. Pra vocês terem ideia o que é de duro esse avião. É de duro no sentido resistente. Liso. Ah. Divulga a live no Insta. Liso. Agora que vai voar? Vou postar. Claro, caralho, vou tirar uma foto minha aqui hoje, né? Não, mas aqui fora. Tirar minha foto aqui hoje. Tem um capacete de piloto? Tem, pai. Relaxa, vou soltar logo no stories. Pra cheirar, eles não tem como não, viado. Como é que aguenta isso pra cheirar? Ah, tem que ser homem, pai. Vou receber do ar, né? Do meu rosto. Vou aprender hoje como é que pilota de caça. Entrega hoje na quarta-feira. Ah, vai cortar grama, é? Cortador de grama? Caralho, pega a fusquinha. Senta aí. Pra dar uma volta? É kart, pai. É igual kart. Ah, primeiro, ó, primeiro... Foi mal. Primeiro tem que sair esse cara aqui. Rapaziada tá chegando, vai dar um rolezinho de caça agora. Deixa eu ver os procedimentos. Aqui é simples. Amarrou. Aí ele vai começar a puxar. Ah. Pereita. Só isso? Se quiser ajuda, chefe. Tamo aqui pra isso, viu? Para ir pra onde? Eu na rua pra tirar o carro. É. Vai pra onde? Ai, caralho. Você vai nesse? Ah, eu tô querendo, né? Ah, lógico. Tá. Você bem? É vida louca. Também? Tá. Eu queria uma porta cheia, pô. Porta cheia. Força G? Só pra ver como foda, é. Foda, né? Também. Pra reagir, pra ver como é. Também. Eu acho que eu não aguentaria, não. Esse desmaio, eu acho. Opa, opa. Vou botar a capa azul. Pode ser, tem que botar um colete. Olha o caralho. Tem o que tá passando no helicóptero? Tô escutando. Cadê? Tu tá vendo? Ah, tá lá na frente ali. Porra. Escutando parando até aqui, velho. Será que tá fazendo a hora ali junto? Que isso, pai? Nem foder que vai querer. Nem fodendo. Tá fazendo um xintum? Pati-pati?
Ah, tá. Eu, amigo. Ó. Eu acho que ali tá fazendo... Eu acho que tá fazendo... Ué, o que ele vai bater ali? Bate, bate. Opa, tem alguém chegando. Aí, ó. Não, assim, ó. Cara, tem muito pouco. Eu vou te mostrar como é. Que eu já vi lá no avião, cara, vai. Vem, vem. Aí depois vai. Andando. Vai. Toma. Tá, boa. Ei. Outro. Oi, que zica, que tá? Tá andando essa porra. Tem Opa. Noção? Olha. Calma aí, deixa eu ajudar aqui, viado. B4 ali, ó. Deixa eu ajudar aqui ajuda o cara ali, pra pousar. Vai, vai lá, vai lá. Mais uma operação de sucesso. O cara tá rindo de você lá, pai. Tá rindo, tá rindo. Eu não queria distrair o cara, vai que ele achou que eu tava pensando alguma coisa. Já vai tirar sua foto aqui, ó. Opa. Você é louco, já ganhou uma foto no feed. Dias de luta é dias de glória. Vai. Ou você quer com caça ali? Você não, tirando caça. Pede pro cara, você puxando caça, porra. Pede você puxando caça. Aí, ó, eu tiro aqui. Aqui, ó, a fotona. Olha pra cá. Te mando depois. Mano, olha essa porra. Você... Posso tirar uma foto depois que eu tô aí depois? Bagulho? Posso tirar uma foto depois? Vem pra live que estamos puxando aqui, viu? Pega o rolezinho. Pode clicar. Aí, ó. Ele vai lá colocar lá dentro. Já pega a hora aí, rapaziada. Olha a hora aí como é. Prendeu ali dois. Puxou, pegou, empreende. Ó. Eita porra, quebrou. Tá bom. Olha que tá aqui, o Marco vai cuidar. Vem pra cá, vem pra cá. Pai, estamos aqui no aeroporto, já vi helicóptero. Rapaz. Vira pra cá, vira pra cá. Olha o pezinho, olha o pezinho. Vai, puxa, mano. Puxa. Dá pra puxar. O braço não vai, não, agora. Cuidado, vai quebrar, hein, pai. Isso, cuidado. Olha tudo, pai. Olha lá em cima. Tira daqui acima. Tira aí, Marco. Tudo que é aqui, gente. É igual moto. É igual moto. Só pintando caralho.
Deixa, vamos passear! Já posso comprar o meu, né? Aqui, pai. Tô surdo, viado. É. Ó o outro. Chegando ali, ó. Ah, o cara tá treinamento, é? Rapaziada, como tá a qualidade da live? Tá de boa agora? 100%? Tá, então vamos... Opa! Tá, então vamos deixar aí no celular. Que ele não vai decolar, tá ligado? Ele vai só... Tô gritando? Aham! Pode falar alto! Tá muito barulho! QPA! Torre de controle! Aham! Plano de voo confirmado! John Vlogs caça... L39 Albatroz decolando de Guarulhos! Aham! A nave está barulho. Na pista! É Guarulhos, não, Florianópolis. Decolando de navegantes. O vento tá 3 nós e meio pro sudoeste. Por favor, cuidado com pedestres no taxiway, tá? Confirmado o voo. Positivo. Pode vir, pai. Você quer escutar de tudo, não, rapaz? Hã? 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 Ei! Porra de tapa foi esse? Como tá o clima? Hã? Tapa do caralho? Que tapa? Firme leve? Bateu forte? Porra, tu não é homem, caralho. Postura. Você ia falar? Hã? Tomar postura, né? É, faz claro. De novo, faz de novo, faz de novo. Mais forte. Eu não vou bater. Vai, não. Eu não vou bater. Eu tô deixando, vai. Ah, vai. Mais forte. Homem. Qual foi? Caralho, minha moto, caralho. Tanto caralho. Vamos ver. Opa, checagens aqui do voo. Vai, conversa com ele como é que tá, né? Pega uma da entrevista, né? Bota aqui, pô, pra você escutar. Olha. Ah, é. Chapou. Tá chacanado, chapou, né, pai? Chapou. O quê? Bota aí. Pra quê? Bota aí, pô. Oxi. Opa, pegamos uma página do livro do China, pai. Vamos comer. Rapaziada. Poxa. Tá querendo comprar um guarda-chuva? Não, vou ter que te dar um duplo. Ai! Um briefing, vem cá. Opa, vambora. Não precisa dar live, não. Pode ficar aí. Ah! Que foi? Caralho! Tá desgraça. Pra subir. Meu Deus! Caralho, tô te ouvindo porra nenhuma, viado. É normal. Ah, é normal? Normal. Ok. tu vai bater essa quadra? Eu não sei por que veio o guarda-chuva também, viado. Cadê? Quero ver aqui. Caralho, fiquei surdaço. Você vai fazer pirueta, os caras. Não, né? Não sei, vamos correr na pista, mas vamos. Ixi, não chega não, é? Nem os remédios que eu não tomei. O Rivotril e o... E o Tadala. O Tadala. O Tadala, hein? Segura na ponta dele, professor. Pé direito em cima. Pode segurar na ponta dele, professor. Fica em pé. Só não mexe nem no freio em nada, porque tu me tira a autoridade da frente e aí nós vamos ter um problema, tá bom? Vixe, calma aí. Não mexe aonde? Importantíssimo. Não mexa em nada, curta, tá? Muito menos aqui, ó, no freio, em nada, porque tu me tira a autoridade. Não encosta, só fica aqui. Não, curte na boa, bota a mão aqui, curte na boa. Só não pega no freio que tu metia o freio. Você quer um freio? Então, freio da ele já vai bater merda, hein? Tem que fuder. Não tem como trocar. Não tem como trocar. Chora. Tá bom? Eu vou te amarrar como se nós fôssemos voar. Te tocar, rapaz. E tu não é melhor você estar na frente que você tem sempre a. Ah, o pezinho aonde vai? Ah, aqui está o instrutor.
Calma. E se eu fizer assim sem querer, ó? Isso aqui já. Roubei seu comando aqui assim? Não. Vou estar tranquilo. Só se apertar o freio. Entendeu? Não vou apertar o freio. Porque aqui nós está sem freio, né? Quer que eu puxe ali também? Não, peraí, eu tenho que ajustar, deixar maior. Tá muito. Tipo assim, ó. Caralho, chat. Ó, vocês estão vendo o bagulho que eu tô me envolvendo, né, chat? E é muito rápido isso aqui, é? Não tá como? Eu vou levar a galera comigo. Vai todo mundo junto? Vai, eu vou segurando a galera comigo. Como não? Primeira live de caça do Brasil. Vai? Sabe não? Esse aí? Põe um braço aí. Ai, tá. Aí joga aqui, ó. Caralho. Que os caras entram aqui em 10 segundos, né? Sim, peraí que agora eu vou fazer pra você fazer a amarração tua. Posso formar um golpe aqui? É engraçado que agora eu tô nessa orelha aqui. Você é engraçado. É tranquilo que eu olho. Era esse vapor, né? Era esse vapor demais. Ele é um paraquedas. Se fosse ejetar, eu salto de paraquedas, pô. Quer testar pra ver se tá bom paraquedas? Ele é um paraquedas. Se quiser testar, nós temos curso completo. Para, eu consegui ouvir, pô. Só me falar onde apertar pra dormir. Nada. Olha só isso. Olha minha mãe ali. E aí, mãe? Vou dar um rolê, mãe. Vou dar um rolê. Se eu putar uma parede, vai escutar só um barulho. Nós vai, nós vai brincar aqui com o avião da guerra. Antigamente eu não tava doido, só que só vai barulho. Aí o cara não tava doido. Só que tá, se puder se fogar um pouquinho. Tá aí, ó. Se puder, mas tá de boa, não. Né? É isso mesmo. Não, é isso mesmo. É isso aí, não dá pra fogar nisso. É assim. É, só pra você ver, ué. Olhar a fonte externa, a fonte de bateria, né? Ah. Mas não vai sair do show não, só vai botar o nosso chão por hora só. Bem contra. Show. É, não, é a velocidade dele. Ok? Ok. Agora, quando eu baixar o canopim, só fica aqui e reza. Não. Quando eu baixar o canopim, tu vai pegar essa alavanca e empurrar no lock. Esta show. Alavanca no lock. Ok. Ok? Depois, quando eu desligar o avião, botar ele nessa posição, tu não abre a cabine de jeito nenhum até eu não te dar a ordem. Show. Porque eu vou estar pressurizado, senão vai ejetar a cabine. Tá bom? Ok. Então eu vou fechar. É, olha a merda, chat. Pode ir? Pode travar. Aí tá. Só isso. Tchau, gente! Cara, esse não é jeta, né, tropa? Vambora, porra! Ô! Oh, vocês querem a live aqui? Calma aí, chefe! A live aqui fora ou aqui comigo? Acho que... Agora vai ter que ser aqui. É só assim, chora. Mas vai só na pista. Os dois controlam ali, é? Ah! Sim, mas só que se tu mexer algo aí, tu me tira a autoridade. Ele vai só na pista, tá ligado? Não, não tô mexendo nada. É que tá pressionando aqui no joystick. Grava e depois solta. Porra. Não vai subir não, acho que não vai subir não. Ele só vai rápido ali e para, entendeu, chat? Marco, grava pro fora. Grava pro stories também, pô. Aí, Getúlio. Faz vídeo pro stories. Grava. Tira a foto. Pede pro Marco tirar a foto. Caralho, rapaziada. Olha a pica. Vocês não criam live? Então tome. Tá, agora... Afasta um pouquinho que o troço vai rodar. Show. Caralho, olha aqui. Fica tranquilo que eu vou acionar, depois a gente vai ter comunicações, tá bom? Show. Não, só uma corrida. Esqueci aí. Me esqueci de fechar a boca.
né? Beleza? A externa tá ligada? Pode ligar. Meu Brasil. Ei, chat. Freado. Vai ligar. Tá ligado? Ligado. Ok. Luz vermelha é boa ou ruim? Quando tá desligado não tem problema. Bom, agora deixa eu fazer a partida dele, ok? Show. É só aqui, ó. Meu paraquedas, isso aqui é... Rapaziada, isso aqui eu tenho no meu paraquedas, viu? Eu tenho no paraquedas. Eu acho que vai subir, mano. Que tal eu vou botar pra gravar, hein? Subir. Ele vai decolar, porra. Vai decolar milhão. Zoom. Vou botar pra gravar, hein? Bora, tá gravando.
muitas vezes isso aqui é uma loucura.
sabia ouvir da Blaze é foda, pô. Aviator, né? Aviator, agora que vai subir agora no sol. Depois eu abro aí pra ti. Show. Chat, não dá pra ir hoje. Oi. Valeu. Ei. Bicho é rápido, mano. Tinha que decolar. O tempo tá ruim, né? Aí, ó. Dá pra fazer. Aí, ó, tempo. Quê? Tá vendo? O Rafa tá vindo aí? Vixe, aí fodeu. Ali é doido. Ai. Peraí que agora eu te desistir. É o vermelhinho aqui? Você vai puxar pro aí, vai sair voando aí, mano. Maluco? Para de mexer louco, calor, pô. Para de ter calor aí. Que brisa é essa, pô? Para de ter calor. Vou mostrar pra galera ver. Deixa eu fazer primeiro. Vai. Você. Aí, Marco, tira umas fotos aí. Pronto. Ah, ai, ai, minha cabeça tá doendo. Ai. Pronto. Você não bateu assim, você bateu mais forte a primeira vez. Ah, tu quer que eu basto? Vai, que eu vou fazer. Tu quer que eu basto? Então eu não vou bater, pai. Vai. Ele sabe que eu não brinco com ele com essas porra, né? Eu também, você sabe que eu não brinco contigo nessas porra, né? Eu também não brinco nessa porra de criança não, rapaz. Que é homem. Tá maruco, tio? Homem. Que é homem. Ei, Marco, nem pra tirar foto, hein, mano? Poxa, tirei várias já, pô. Tira a foto aqui, eu e meu copiloto, pai. Pra lá, de costas. Ei, calma, eu tô junto, calma. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí, pai. Aí, John Broy. Bichando muito rápido, mano. Bom, agora tira uma foto aqui embaixo, nossa. É rápido. Leonardo. Mas pega o avião inteiro, né? Avião você pega inteiro, né? Pega só foto. Ensina ele a tirar foto. Claro. Tem que pegar o avião inteiro, não um pedacinho do avião. Quer fazer foto? Aquela esticada na câmera. Forte. E todo mundo para pra olhar. Ele vai passando em todo mundo. Ah, imagina. Os celulares de todo mundo. É um jato. Chat, que nem eu disse pra vocês, a gente vai fazer um rolê depois. A gente vai dar um rolezão, loop. Essa loucura toda vai fazer um conteúdo brabo pra vocês. Aí eu não sei se eu faço gravado e posto depois, como se fosse uma live. Se faz, né, na hora. A gente tem que ver. Muito brabo, mano. E quando é jeta? Como que é? Cadeira toda? É cadeira toda, né? Fala, precisa de ajuda, professor. Fala, tem mecânico, cara. Fala, precisa de ajuda, professor. Vai lá, vai lá, vai lá. Você tá tentando puxar, porra. Tu é o quê, cara? E você é o quê? Um merda? É, sou. Você é o estagiário. É, sou um merda. E aí? Eu que tirei ele, agora você que vai botar de volta. Mas é muito perigoso andar com um cara que não tem conhecimento pra se ejetar acidentalmente é muito fácil. Muito perigoso. Qualquer botãozinho, joga ele pra fora. Não, são duas alças aqui no meio. Só que se o cara não desamarrar, não botou algum pino de travamento de visão, põe o voo, o cara segurou, agora. Não, acho que vai ter que digitar. Já aconteceram centenas de ejeções não intencionais, entendeu? Aqui no Brasil tem umas três. Os três, não mais. Tem mais um bicho desse fora. É caro pra caramba, botão da cadeira, o bicho tudo, paraquedas, enrola. Aí vira uma pica, mas... Parou de saltar? Não, eu salto ainda, mas... Tem não? Faz um tempinho que eu não salto. Não. Aplicativo? Não, tem que passar, só que aí eu tô com... Tem que ativar um, né? Chega lá, já ativa. Caralho, esse bagulho é maneiro. O quê? Roxo aí. É bom, entendeu? Não, pra não, live. Eu também não dá, mas só que não tem cor, é preta. Não é preto. Eu comprei por lá em Estados Unidos. Ah, tá. Isso é bom? Quantas chicuras tu pergunta? O quê? O quê? Não tô filmando nada, ele não consegue ver, entendeu? Manda pra mim.
que eu dei o rolê, né? No meu stories. Vou fingir que eu dei o rolê no meu stories até a gente fazer o verdadeiro. Com a GoProzinha, tem o lugar da GoPro ali, tá? E outro? Muito alto. Quando ele ligou lá, vocês escutaram, né? É. Ele deu uma cara forte. Olha o tamanho dele. E é rápida, né? Você só vê o bichão assim, ó. Estados Unidos, é 44, eu acho. Tá bom, ligou o motor, mas, chat, não tem como fazer. Porque esses caras passam aqui, ó. Você tá vendo a altura? Você tá vendo a altura desse hangar? Eles passam aqui na altura do hangar voando aqui na pista, ó. E sobe ali que nem louco. Não tem como fazer isso com essas nuvens do jeito que tá, pô. Aí, ó. O cara gostou, viado. Aí, ó. O cara gostou pra caralho. Aí foi só um pra mostrar pra vocês que tem essa parada funcionando. Toda coisa rodando. Primeira live dando uma volta no quarteirão de caça. Eu tava dizendo depois, cara. Caralho. Gostaram, rapaziada? Para trabalhar, pai. Trabalhar. Cadê? Trabalhar. Então. Trabalhar. Ah, tá. Tá de roupa e aí, pai? Porra, é verdade. Tá de foca? Tá dizendo que a vida é morando? Ah, vai você também, pô. Você tá aí de fone, segurando. Tá onde? Tá no baile, porra? Eu sou chute. Você tá no baile? Eu que passo por Eu tudo. Sou argentino, me respeita. Me respeita. Sai da frente, por favor, senhor. Eu? Falei? Aprende, pai. Ixi, vai dar merda. Ixi, tem força não, hein? Tem força não, hein, chefe? Cabrito! Cabrito, segura, porra! Meu Deus do céu. Segura, cabrito! É igual moto. Vai botar onde? Aqui dentro, rapaz. Cuidado pra não bater a asa. Ai, ai, ai. Cara, eu vou botar ai, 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 é foda. Já fiz, pô. Eu não, não foi porra nenhuma, não. Para. Já fiz. Não, não foi porra nenhuma. Não foi porra nenhuma aqui. Ô, oh, achei direito de merda do caralho. Vai, faz isso. Quebrar tudo. Quer me quebrar? Então faz isso, pode quebrar. Quebra minha pica primeiro. Porra.